Olha, uma dupla de criminosos estavam realizando um arrastão lá na cidade de Picos. Eles roubaram um carro, mas em seguida acabaram sofrendo um acidente com o veículo. Ô, meu Deus do céu, como é que tá o veículo? Como é que tá o veículo? Ficou ruim, ficou? Ô, meu Deus. Hein? Alô, veículo? Oi, Ave Maria! Isso aí tinha que estar assim, era a cara deles. Vamos ao vivo aí com o repórter Danilo Eliezer, que traz os detalhes e mais informações. Danilo, rapaz, acabaram com o cafreto do carro, hein? Boa tarde. Oi, Beto, boa tarde. Acabaram com o carro, né? Infelizmente, essa é a nossa preocupação. O caso foi o seguinte, Beto. Uma dupla estava realizando arrastões aqui no município de Picos e a polícia militar, então, resolveu fazer a verificação desse caso. Resolveu, então, observar essa dupla, né? Após o cerco ter sido fechado, a dupla, então, empreendeu fuga e foi até um supermercado aqui do município, onde acabou roubando duas motocicletas. A polícia continuou a perseguição, eles fugindo de motocicleta. Lá na frente, eles acabaram abandonando a motocicleta e furtaram, então, um carro. Logo após algumas horas, após eles terem roubado esse carro, eles, então, acabaram sofrendo um acidente na zona rural de Picos, no povoado Futuro, onde, então, eles acabaram danificando totalmente esse carro. Eles não satisfeitos, a polícia, então, se aproximou deles e eles resolveram trocar tiros com a polícia. Até o momento, não se sabe de informações, Beto, se algum dos policiais foi machucado. Mas um dos bandidos acabou sendo preso durante essa perseguição e o outro se encontra foragido. Mas as informações iniciais apontam que ele também foi atingido por um tiro e está foragido. O tenente-coronel Felipe, que está acompanhando o caso e está lá no povoado nesse momento, vai trazer mais informações para a gente sobre o assunto. Vamos ouvir. Dois indivíduos abandonaram um veículo Cruze nas imediações do supermercado Vitória, tomaram duas motocicletas e outro veículo, um veículo Corsa Sedan. Na saída, na fuga desses indivíduos, vieram em direção à zona rural de Picos, mais precisamente povoado Futuro. Depois pegaram a estrada dos Torrões e eles sofreram um acidente nesse carro, tombaram o carro, invadiram a propriedade. Ao desembarcarem do carro, atiraram na guarnição. Tá? Já foi apreendido a pistola, um dos indivíduos está detido e o outro indivíduo está dentro do matagal. Provavelmente o indivíduo que está homicidado na mata teria sido ferido, mas graças a Deus os tiros que foram desferidos contra as guarnições, nenhum tiro alvejou nenhum policial militar. Inclusive pedimos à população que, se tiver informações, por favor, colabore com a polícia militar. Esse indivíduo perigoso, supostamente faccionado, e segundo informações preliminares, estaria ainda envolvido em outros delitos que não cabe mencionar no momento, mas que a gente necessita, provavelmente estão em conexão com delitos mais graves cometidos ultimamente aqui na cidade, em Picos e na região. Pois é, Beto, como o tenente-coronel Felipe informou aí, o bandido é de alta periculosidade, né? Estão ainda em busca de mais informações sobre ele, mas o que se sabe é que ele já tem aí inúmeras passagens pela polícia, inclusive por crimes mais graves do que furto. Então, como o atendimento ainda está em ocorrência, a gente vai continuar analisando as informações sobre o caso e qualquer novidade eu trago aqui para você, Beto. Mas agora eu volto com você aí no estúdio. Tá bom então, Danilo, muito obrigado aí pelas informações. Eita, rapaz, negócio tá danado. Rapaz, eu queria ver como é que ficou a lata deles. O veículo ficou todo quebrado, né? Saber como foi que ficou a lata deles, a cara deles lá. Essa cambada de bandido, rapaz, é bandido demais, meu irmão.